Isso é que chamam de vida boa, né, Pelusso? Férias no sítio da vovó Getem. Não tem lugar melhor no mundo. Sou obrigado a concordar com você, Charlotte. As melhores coisas da vida vêm sempre acompanhadas de simplicidade. O problema é que as pessoas colocam o ter no lugar do ser. O ter no lugar de ser? Nossa, Pelusso, você hoje tá filosófico. A gente não exercita só o corpo, Charlotte. Exercita a mente também. Papai chegou e trouxe todo mundo. Agora, além do corpo e da mente, vou ter que exercitar minha paciência com a Silvete. Silvete, que roupa é essa? Uma roupa que eu comprei no shopping. Muito rosa, muito brilho. O meu estilo. Eu tentei enfiar na cabeça dela que isso aqui é um sítio. Mas a Silvete disse que ou vinha com essa roupa ou não vinha. Por que, que eu tenho que combinar com o campo? O campo, se quiser, que combine comigo, tá? Deixa, Silvete, pra lá. Eu vim no caminho pensando nas guloseimas que a sua avó sempre prepara. Ele veio a viagem toda falando do bolo de mel que sua avó fez da outra vez que nós viemos. Romando lampião dos beiços e ficava repetindo o bolo, o bolo, o bolo. Ai, parecia um zumbi. O bolo de mel da vovó Getem. É o melhor bolo do mundo. Blu, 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 blu. Nossa, mamãe, que bolo espetacular. E como cheira bem. Eu tô sentindo o cheiro daqui. Eu também. Blu, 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 blu. Eu não entendo nada do que a sua avó diz, Charlotte. É porque quando vovó Getem fala, não se escuta com os ouvidos, Silvete. Se escuta com o coração. Vamos entrar? Sua avó estava nos chamando para comer o bolo, não estava? Eu entendi tudo. O mel é feito aqui mesmo. Vovó quer que mostre a colmeia a vocês antes do lanche. Eu quero conhecer. Já vi um documentário espetacular sobre a organização das abelhas. Elas são incríveis. A vida na sociedade das abelhas é perfeita, crianças. Cada qual sabe o que deve fazer e todos trabalham pelo bem comum. Os homens têm muito que aprender com elas. Eu não tenho que aprender nada com a abelha. Não quero ver colmeia nenhuma. Muito obrigada. Tenho medo de abelhas. Não diga besteira, Silvete. As abelhas são insetos muito trabalhadores e muito generosos em suas dádivas. Alguém te perguntou alguma coisa? Lá, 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 lá. Ui, que cachorro chato. Tira os óculos, Charlotte. Bota esse cachorro pra dormir. Ah, boa tarde. A vovó pediu que vocês nos mostrassem a colmeia. Ah, uma abelha entrou no meu cabelo! Tira! Tira! Pula no riacho, que na água não te pegam. O que foi que deu nela? Ai, nada. Ela é assim mesmo, mas é boa pessoa. Silvete, mas o que foi isso? Vai imediatamente tomar um banho e trocar de roupa. Eu peço desculpas. Ai, alguém deve ter ensinado a ela a ter medo de nós, coitada. O problema é muito mais grave do que vocês imaginam. Nós estamos sobrevivendo aqui graças à sua avó, que cuida para que nada aconteça conosco. Mas a situação de nossas irmãs abelhas é desesperadora. E estamos pouco a pouco desaparecendo. O pior é que não é desesperador apenas para vocês. É desesperadora para os humanos também. Vocês sabiam que 35% da produção de alimentos vem da polinização? Isso quer dizer o quê, Pelusso? Isso quer dizer que se as abelhas desaparecerem, muita coisa boa e importante também desaparecerá com elas. Ai, pronto. Botei um macacão. Agora sim! Essas abelhas ainda estão aí? Sua avó mandou a gente entrar pra lanchar. Pelusso estava nos dizendo que se as abelhas desaparecerem, junto com elas desaparecem muitas coisas, Silvete. Exatamente. Tomates, pepinos, alfafa, morango. Morangos? Eu adoro morangos. Desculpe. Eu também.
Quando eu era pequenina, mamãe me chamava de moranguinho. Pois não vai mais haver morangos se você continuar a olhar as abelhas desta maneira, Silvete. Compreendeu? Nós agora precisamos entrar. Muito obrigada pela visita, comadre abelha. Nós é que agradecemos. E como prova de amizade, vamos cantar a música das abelhas em flor. Ai, que amor! Todas prontas, meninas? Abelhinha boa, boa, zum, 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 de flor. Que vida boa, leva a vida com amor. Zum, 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 de flor em flor, zum, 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 de flor em flor. Nós voamos pelos campos, pelos vales, pelas matas. Nossos corpos, nossas patas, encharcados de amor. Afirmo com certeza.